Ende wieder siehst. Hoje não fiz bico. Quer só vir assim, que assim é melhor, é mais leve. Mas foi isso, não vai. É mais leve não, que o peso é o mesmo. Agora era mais leve. Estou casado, não passa. Thank you.
ti. Thank you.
Raí, Bel, só para fumar o nosso. Vinte aos arroz. Tu olha também o mesmo para a frente, tu também és mais velha que as outras, caramba, também. Eu? Até tu mais velha, sou este senhor. Vamos para a região.
Vamos, além. Me queres tirar uma ao andor da coisa, da salete? Era para ali. Agora vai ficar o ponto. Camarmen, esperem que tudo. Yeah.
quando sobe na cama, põe assim. Estava a chegar ao poder. É aquela casa cheia de bandeiras, é a casa do professor, não é? Thank you.
Tempo isso? Aí 10 minutos. Está bem feito aqui. Hã? Ai, se eu fosse solteiro, meu Deus. O passarinho vai voar por aqui. Sim. Tu deste 25 contos por isso? Eu dou 50 e a minha. Fazemos trato? Da puta nunca mais parava. Ué, até vamos tomar uma subzinha, deixa lá isso. E ver essas cachorras cair por aí. Pior é se nos estão a guardar por escondidas. E nos estão a escutar tudo o que dizemos e dirão, ela já aí, é?
Esperai lá, vamos lá agora registar contas. Fiquei mesmo lixado aqui. Mas eu quero que arranje uma cassete dessas também para mim, sabe? Com este filme? Sim. É da precisão, não é, Tom? Quero que arranjes uma para mim. Para ter de cumprir a minha promessa.